Boa tarde, pessoal. Boa tarde para mais um giro de notícias aqui no canal Tifosi 14. Lembrando para vocês, quem ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal, ative os sininhos, né, no todas. E quem puder deixar o seu like se gostar, ou o seu dislike se não gostar, vai ajudar bastante o canal, tá bom? Bom, hoje é sexta-feira, ontem foi quinta, tivemos um grande jogo lá no Allianz Parque, estivemos presentes assistindo ao grande jogo Palmeiras e Liverpool pela Taça Libertadores da América. É o segundo jogo, o primeiro do Palmeiras na sua casa, né? Então o Abel veio com uma formação bem diferente do que o costume, né, ultimamente. Eu gostei bastante da formação. Ele veio com Everton, Marcos Rocha, Gomes, Murilo e Piquerez, Moreno, Rios e Rafael Veiga, Estevão, Flaco Lopes e Luiz Guilherme. Gostei bastante dessa formação. Pensei que o Palmeiras ia jogar em cima do seu adversário desde o começo do jogo, mas infelizmente não foi isso que aconteceu, né? O Palmeiras não estava fazendo uma marcação alta e logo sofreu uma falta, né? Para mim, uma falta boba que o Murilo fez. Na cobrança da falta forte no chão, o Everton espalmou para frente e o atacante do Liverpool fez um gol no rebote, né? O VAR, que foi a parte negativa desse jogo, demorou mais de 6 minutos porque o bandeirinha tinha dado como impedimento, e o VAR analisou, demorou 6 minutos para validar o gol, né? Infelizmente, a parte negativa ontem do jogo foi o VAR, que realmente demorou muito para fazer as suas marcações. Mas é isso, né? O Palmeiras ainda não se achou depois do gol. Parece que o Palmeiras estava nervoso nesse primeiro tempo, muito nervoso. Não sei o que aconteceu, se o Palmeiras estava com algum problema físico por ter comemorado tanto o título merecido, né? Comemoração merecida pelo título do Campeonato Paulista. E o Palmeiras estava errando muitos passes, não sei o que estava acontecendo com o Palmeiras, estava chegando sempre atrasado. Realmente, o primeiro tempo do Palmeiras não foi muito bom. E no finalzinho do jogo, o Palmeiras achou um gol. A verdade é essa, na minha opinião, ele achou um gol, num escanteio do Rafael Veiga. O Moreno conseguiu cabecear e fez um gol de empate já nos acréscimos. Aí o Palmeiras foi para o intervalo, o Abel Ferreira conversou bastante com os jogadores, e eles voltou com uma mudança, né? Tirou o Luiz Guilherme, que não foi muito bem no primeiro tempo, e colocou o Rony, né? E com essa formação, não é que o Rony jogou muita bola, mas eles mudaram um pouquinho a postura. Isso, para mim, foi muito importante. O Palmeiras se acalmou, porque já não estava errando tantos passes assim. E o Palmeiras subiu de produção bastante e conseguiu a virada para 3-1. Né? Então, o Palmeiras, no segundo tempo, com a grande atuação do Estevão. O Estevão jogou muita bola, gente. Esse menino vai dar muitas alegrias para nós. Graças a Deus, ainda temos um ano pela frente, porque ele vai ser vendido logo, logo. Jogando esse futebol, o pessoal já está de olho grande em cima desse rapaz, que joga muita bola. E a minha esperança é que ele jogue pelo menos até o Mundial, que será realizado em junho e julho do ano que vem, do próximo ano, tá bom? Então é isso, o jogo foi gostoso de se ver, um jogo empolgante para mim. Eu gostei bastante do segundo tempo do Palmeiras, e nós conseguimos esse gol, e o Palmeiras alcançou, assim, com esse resultado, o primeiro lugar do seu grupo. No geral, o Palmeiras deve estar em quarto ou em quinto, agora não me recordo, mas não passa disso, em quarto ou quinto do geral. E estamos só na segunda rodada, ainda tem muito tempo para o Palmeiras abocanhar esse primeiro lugar, como tem feito isso já nos últimos, dos 6 últimos campeonatos, que foram 5, ou dos 5 últimos foram 4. Né? Então, essa é a campanha do Palmeiras na Libertadores. E, domingo agora, teremos o início do Campeonato Brasileiro. O Palmeiras vai para a Bahia jogar contra o Vitória. Tá bom, pessoal? Então, foi o que aconteceu ontem no jogo. Agora, temos uma notícia que eu saí vinculada hoje pelo GE, e eu achei interessante falar para vocês, né? O ranqueamento do departamento médico por clubes. O São Paulo teve 18 jogadores machucados em 16 jogos. 18 em 16 jogos. É é o primeiro campeoníssimo, o Fluminense com 17 e o Palmeiras é o penúltimo, né? O Palmeiras tem 4 jogadores apenas em 19 jogos, né? Então, eu notei o seguinte, por exemplo, os clubes com um departamento muito bom, como é o Palmeiras, o Atlético Goianiense, o Atlético Paranaense, o Flamengo, né? Eles estão com poucos jogadores no departamento médico, então eles estão conseguindo fazer rodízio de jogadores, estão poupando os jogadores, então você vê que não só o gramado, mas também um bom departamento ajuda bastante para que o pessoal, os jogadores, tenham um bom rendimento e não se machuquem tanto durante os jogos. Certo, pessoal? A coletiva do Abel, nós vamos até depois aqui subir um corte com a pergunta do nosso querido Regis, que fez para o Abel, que o Abel ainda elogiou a pergunta, boa pergunta, né? O Regis sempre fazendo ótimas perguntas, o Abel sempre falando boa pergunta. Ele fez uma pergunta para o Estevão, que ele respondeu, e mais uma sobre o Abel, sobre a tática, né? A parte tática, o Abel respondeu, nós vamos passar daqui a pouco, vai subir um corte sobre exatamente esse pedaço daí. Então foi isso, o Abel também reclamou que o estádio não estava cheio, mas infelizmente, né, o que acontece? Né? No final da semana nós tivemos a final um campeonato super importante para o Palmeiras, né? Vencemos, e os ingressos não estavam baratos, e logo depois de 4 dias tivemos os ingressos, outro jogo no Allianz Parque, e com os preços um pouquinho salgados, vamos falar assim, né? Então, por isso que não tivemos um grande público, né? Por essa conta, né? Tivemos um jogo agora há pouco tempo, e ainda os ingressos estão caros. Então, por exemplo, muitos torcedores que foram lá poderiam ter levado esposa, irmãos, filhos, alguma coisa a mais, e não puderam porque estava muito caro, já gastaram na semana passada, agora no começo da semana, né, no domingo, e infelizmente o brasileiro não está com todo esse dinheiro, né? Então o Abel tem que entender, tem que passar um recado para a diretoria, para eles terem uma perspicácia melhor, né, sobre os preços para o Allianz Parque, sim, jogos em seguida, dificilmente vai encher os 2 jogos com os preços muito caros, não é verdade? E para finalizar, vamos sempre com uma boa notícia, né? E qual é a boa notícia hoje? O Leozinho Barbieri hoje soltou uma nota, né, do nosso palestra sobre o nosso querido Dudu. Então, ele diz o seguinte, o atacante Dudu está em fase final de recuperação após sofrer uma grave lesão em agosto de 2023, diante do Vasco. O jogador participou nesta sexta-feira, dia 12, de atividades com o restante do elenco pela primeira vez e deve demorar apenas mais 2 ou 3 semanas para retornar ao time do Palmeiras. É uma excelente notícia, Dudu, sempre fazendo muito, fez falta e sempre fará falta, porque é um grande jogador, e eu estou louco para ver, que o Endrick infelizmente está indo embora, um ataque com Estevão, Flaco e Dudu. Tenho certeza que vão dar muitas alegrias para nossos torcedores palmeirenses. Tá bem, pessoal? Então era isso que eu tinha para falar, era mais do jogo, que eu gostei bastante do jogo, o Palmeiras agora é líder da sua chave na Libertadores, e estamos aí rumo ao nosso tetra. Tudo de bom para vocês? Domingo temos jogo lá em Salvador contra o Vitória, tá bom? Então um grande abraço para vocês, e já sei, vocês sabem, né? O Tifosi está sempre com vocês. Um grande abraço, meus queridos, fique com Deus, e nos vemos em breve, tá bom? Tudo de bom e encerramos aqui.